Senhor Jesus seja com todos. Nós estamos aqui mais uma vez para falar sobre o fruto do Espírito Santo sobre as nossas vidas. E hoje nós queremos falar sobre a paz. A paz que não é uma paz qualquer, mas é o fruto do Espírito Santo que eu estou falando hoje. Amados e queridos, irmãos e irmãs de nosso Senhor, o tema, o fruto do Espírito Santo, conforme o texto bíblico lá em Gálatas 5:22. Agora vamos falar do terceiro fruto, que é a paz. A conciliação e a paz de Deus com o homem foram destituídas através do pecado de Adão no Jardim do Éden. Ali, o homem se fez inimigo de Deus quando, juntamente com Eva, deu ouvidos ao seu adversário, o diabo, que veio com seu engano na forma de uma serpente. Sua queda trouxe consigo a morte e separação eterna do seu Criador, não destruindo apenas o seu relacionamento com Deus e consigo mesmo, como também a paz e a harmonia entre eles e os demais seres e a própria natureza. Lá em Romanos 8:22 diz assim: porque sabemos que toda criatura, a um só tempo, geme e suporta angústias até agora. Através da fé no sacrifício de Jesus é firmada uma nova aliança que nos religa com Deus, onde somos justificados diante dele e para ele. Pelo sangue derramado e por todo o sofrimento e entrega de Cristo na cruz, isso nos traz de volta comunhão, presença e vida eterna com o Pai, restabelecendo a paz que vem dele para as nossas vidas. Glória a Deus, porque somos justificados mediante a fé. Tenhamos paz com Deus por meio de nosso Senhor Jesus Cristo. Quando o homem reconhece essa verdade e se arrepende de todo o mal cometido contra seu Criador, vem sobre ele o perdão de Deus, fazendo-o reconciliar-se com o seu reino de glória. Tudo por meio de Jesus Cristo. Ele é o único mediador. Portanto, há um só Deus, um só mediador entre Deus e os homens, Cristo Jesus, homem, o qual a si mesmo se deu em resgate por todos. 1 Timóteo 2:5 e 6. Aleluia. Parte A do versículo. Porque desconhecer estas coisas que o mundo tanto sofre e está perdido. Porque o povo está sendo destruído por falta de conhecimento. Aí você se pergunta: que conhecimento? O conhecimento da palavra de Deus. Muitos procuram paz e não a encontram. Não são poucas as vezes que nós vemos noticiários em que pessoas envolvidas em tragédias, desastres, desavenças, dizem: eu só quero paz. Ah, meu querido, a verdadeira paz só pode vir através da reconciliação do homem com o seu Criador. Não há outro meio, não há outro caminho. Ela é muito mais que uma simples calma expressada em meio às confusões deste mundo. Por isso Jesus disse: deixo-vos a minha paz. Eu não te dou como o mundo a dá, porque tudo que é neste mundo é passageiro, não permanece como as coisas que vêm de Deus, que vêm do alto. As coisas do mundo hoje são, e amanhã já não se faz memória e nem lembrança, porque já não são mais. Sendo assim, não são poucos os que vivem inquietos, insatisfeitos com a vida, porque não há neles ainda um mover sobrenatural do Espírito de Deus.
Não há neles o mover de Deus dentro do seu ser, para que as coisas permanentes e eternas venham a ser manifestadas. Aleluia. E você, meu querido, você pode se fazer uma reflexão agora? Porque a paz que Deus oferece a nós que somos cristãos é para aquele que crê em Jesus. É um presente celestial, é um contato direto com a essência do Criador, com a nossa alma, através do Espírito Santo de Deus. Você não pode viver insatisfeito com a sua vida, você não pode viver desinquieto, mas você precisa ter essa paz que excede o nosso entendimento. Você precisa ter esta paz que vem do Espírito Santo de Deus, o nosso Consolador. Quando você não tem essa paz, é porque algo está errado. Então é o momento de você refletir sobre a sua vida e sobre o fruto do Espírito Santo sobre você. Por isso, a Bíblia chama o Espírito Santo de Consolador. Pois nos momentos de angústia, de aflição, Ele vem sobre nós como um refrigério, um bálsamo que toca os nossos corações, nos reafirmando e dizendo: não temas, eu sou contigo, continue, vá em frente, não desista, não te espantes, eu sou teu Deus. Aí então conseguimos manter a tranquilidade necessária para enfrentarmos as batalhas da vida. Isso é a paz verdadeira, a paz permanente e eterna que está em nós em todo o tempo. Na verdade, nós nos aquietamos e descansamos nos braços de Cristo, pois o Espírito Santo se manifesta dentro de nós, fazendo-nos ter confiança em sua palavra e, consequentemente, paz interior. A paz é um maravilhoso fruto do Espírito Santo. Em todo aquele que é nascido de Deus se manifesta, mas aquele que não tem Deus não tem como vivenciá-la. Aquele que não dá fruto não tem como usufruir dessa paz. Mas eu creio que você tem essa paz porque tem Deus na sua vida e segue aos seus passos, assim como a palavra diz. Então, meu querido, fique com Jesus, leia a Bíblia, faça parte desse corpo tão maravilhoso, e a paz do Senhor seja com todos. Amém. Senhor, meu Deus e meu Pai, eu estou diante da Tua presença. Neste dia, Senhor, estamos falando de mais um dos fruto do Espírito Santo, a paz. Senhor, nós temos esse privilégio tão maravilhoso, tão glorioso, de podermos ter a paz dentro do nosso coração, a paz que é vinda do Senhor, a paz que é permanente, a paz que não é abalada em meio à aflição, porque o Teu Espírito Santo nos sustenta e tem nos sustentado a todos os momentos, Senhor, das nossas vidas. Pai, eu Te peço em nome do Senhor Jesus, aquele que não tem paz, aquele que não conhece a Tua palavra, que não segue, que não guarda os Seus mandamentos no seu coração, aquele que não é fiel, que ainda não se entregou a Ti, que essa palavra, Senhor, possa alcançar esta vida neste momento, que ele possa sentir, Senhor, a necessidade, que ele possa sentir sede, Pai, de estar na Sua presença e sentir esta paz e poder, Senhor, usufruir dessa paz, poder ter o Espírito Santo guiando em
todos os seus negócios, em tudo que for fazer, Senhor. Aonde, Senhor, nós pisarmos a planta dos nossos pés, que o Senhor possa, Senhor, ir conosco. Nenhum mal, Senhor, venha nos tocar. Venha revestir nosso coração, a nossa mente, para que Satanás com os seus dardos não venha nos atingir e fazer com que percamos a paz. Senhor, eu quero entregar esta vida em Tuas mãos. Trabalha nesta vida, Pai. Se Ele ainda não te conheceu, que Ele possa te conhecer verdadeiramente. E saber que aquele que te conhece, que te serve de todo o coração, tem essa paz dentro de si. Ainda que o mundo possa estar desabando, existe a paz do Espírito Santo que reina em nós. Porque mesmo em momentos de aflição, o Senhor nos traz o refrigério para a nossa alma, através do Teu Espírito. Mesmo em tempos de guerra, nós temos paz, porque nós sabemos que o Espírito Santo, o Consolador, aquele que nos consola, é conosco, desde agora e para sempre. E assim eu creio, Senhor. Quero Te agradecer por esta paz tão maravilhosa que mora em nós, que está em nossos corações. Possa tocar, Senhor. Que o Senhor possa tocar esta vida que não conhece essa paz. E que Ele possa poder compartilhar, Senhor, dessa paz e da Tua presença gloriosa. Assim eu oro. E assim, Senhor, eu Te agradeço. Em nome do Senhor Jesus. Amém. Tenha um dia abençoado, cheio de paz, repleto de bênção. E que a paz do Espírito Santo possa reinar na sua vida neste dia. Amém. E amanhã nós voltaremos com mais um dos frutos do Espírito. E eu tenho certeza que o Senhor irá falar mais uma vez conosco. Amém? Até amanhã.